Estamos aqui no segundo ato contra o aumento da tarifa. O ato acaba de chegar aqui na Praça da República, região central. Esse segundo ato começou por volta das 5 horas na Praça da Sé, seguiu pela Zona do Centro e vai finalizar aqui na Praça da República. O que vocês estão vendo aqui é o metrô República. A manifestação está aqui na minha frente. Esse ato do movimento Passe Livre, MPL, contra os aumentos das tarifas de ônibus municipal e metrô. A manifestação seguiu super tranquila, pacífica, do início ao fim, com um forte contingente policial acompanhando. Vocês estão vendo aqui uma parte do contingente saindo da via, o contingente acompanhou durante todo o tempo, cercando os três lados, as duas laterais, a parte traseira do ato, e um pequeno contingente que está aqui na frente, acompanhou pela frente. Agora, o contingente policial que estava a pé acompanhando se concentra na própria Praça da República. A manifestação segue aqui na rua, muito provavelmente para finalizar com o jogral final. A parte traseira também segue muito acompanhada em inúmeras viaturas. Eu vou mostrar um pouquinho do interior da manifestação aqui para vocês. Vocês estão vendo aqui, ali atrás eu acho que vocês conseguem ver algumas das luzes das viaturas. Pula, sai do chão, contra o metro do busão. Pula, sai do chão, contra o metro do busão. Pula, sai do chão, contra o metro do busão. Pula, sai do chão. R$4,50. A gente ligou ao vivo agora porque é por volta do final das manifestações que a repressão começa. A gente está aqui mostrando como está o segmento da manifestação, como ela foi desde que saiu da Praça da Sé. Hoje é a segunda manifestação do MPL. Segue super tranquila. Bom, a gente está esperando aqui o próximo passo, imagino que seja jogar o final de encerramento. Então realmente vai ser o jogral para finalizar. Vai começar agora o jogral. Para mostrar a finalização desse ato, encerramento, que sempre termina com jogral para a manifestação. Fizemos a segunda manifestação contra o aumento da tarifa. Contra o aumento da tarifa. E mostramos para os governantes. E mostramos para os governantes. Que eles não vão ter paz. Que eles não vão ter paz. Quando não revogarem o aumento. Quando não revogarem o aumento. Semana que vem. E semana que vem. Estão anunciando aqui mais um ato. Ato na semana que vem, quarta-feira. 18 horas. Tem ato no Grajaú. Ato no Grajaú, semana que vem. Organizados pelos moradores de lá. Organizados pelos moradores de lá. E na quinta. E na quinta. Tem a terceira manifestação.
terceira manifestação do MPL. Às 17 horas, terceira manifestação no Teatro Municipal aqui no centro. E agora? Vamos descer pra estação! Vamos acompanhar aqui. A manifestação acabou de encerrar na Praça da República. Ah, não, deixa eu esperar atravessar. A gente vai tentar entrar aqui. Eu acho melhor é das descer. O ato se continua ali. Vamos ver o que, que se segue aqui agora. Os manifestantes vão tentar entrar. Tem um forte contingente policial em frente à Estação República. As pessoas estão passando. A faixa está se aproximando aqui. A gente está na Praça da República, aqui, como vocês podem ver. E a manifestação está se aproximando da praça. Vamos tentar acompanhar. Vamos ver aqui o que se segue. A praça, a faixa está chegando aqui. Ali é a entrada da Estação República do metrô, linha vermelha, região central de São Paulo. Vocês podem ver a faixa aqui dos manifestantes. Ali o cordão policial. A gente vai ver como vai ser esse segmento, se os manifestantes vão conseguir passar ou não. Acabou de fechar o portão aqui da Estação República. Ainda tem uma pequena entrada ali. Agora somente saída da estação, na única porta que está aberta na principal entrada da Estação República. Existem entradas laterais, mas o ato está aqui, como vocês podem ver, a faixa. Agora ainda está aberto ali a saída somente, acho que mais ninguém consegue entrar, somente sair. A gente, ó, segue aqui na Praça da República, forte contingente policial e os manifestantes. Tentar dar uma visão um pouco mais panorâmica aqui para vocês. Aqui, como vocês podem ver, a entrada principal do metrô República, na região central de São Paulo. Aqui, a Secretaria de Educação. E aqui, a principal entrada, que já está quase completamente fechada. Vocês podem ver aqui um enorme cordão policial. Aqui, a manifestação. Existem entradas e saídas laterais mais longe, ao final da praça. Do outro lado da rua também está fechada. A manifestação, como sempre, de forma simbólica, quer encerrar o ato. Acabou de encerrar, no início desse ao vivo a gente mostrou o jogral final. Mas após o jogral final, os manifestantes sempre tentam passar pela catraca sem pagar. De forma simbólica, a luta contra a própria catraca, contra a tarifa. Eu vou
vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Aqui o cordão policial e aqui os manifestantes. Aqui as pessoas só saem, algumas podem entrar ainda. Tem esse minúsculo corredor, pessoas entrando e saindo. E esse contingente aqui, a manifestação. Podem ver como está aqui a situação. Esse pequeno corredor é a única entrada e saída. Desse lado seguem os manifestantes que vão se concentrando para cá. Vou voltar ali do outro lado. Vocês podem ver. Acho que estão para fechar a entrada aqui, permanecer aberta, o fluxo de pessoas encerrou. Então a gente vai seguir aqui na lateral, mostrando aqui a entrada da República Principal, da praça, e os manifestantes muito próximos. Manifestação passada, primeira de 2020, contra o aumento da tarifa, terminou de forma similar, com forte repressão dentro da estação Trianon MASP. A gente também estava acompanhando, temos ao vivo também dessa confusão, passamos a maior parte da transmissão final do ato, a gente acompanhou ele inteiro na terça-feira, o primeiro ato contra a tarifa, e dentro do metrô transmitimos a íntegra da repressão. Às vezes o movimento, a imagem fica meio tremida, eu também estou tirando foto ao mesmo tempo, gente. Então, se eu não estou comentando ou se a imagem fica estranha, é porque eu estou fotografando também. Aqui eu tô junto dos manifestantes. Ah, vocês podem ver aqui que o BAEP, Força Especial da Polícia, também está na traseira do ato. Aqui vocês podem ver então o BAEP, ali a manifestação, aqui a maior parte, e ali na entrada da República também mais policiais. A praça está completamente cercada, ali também na lateral vocês podem ver as luzes da viatura. Aqui segue o BAEP, os manifestantes aqui no meio. Vamos ouvir o próximo jogral. Os manifestantes falam que enquanto não permitirem a saída por meio do metrô, com catraca liberada, eles não irão liberar as vias. Agora a manifestação retrocede aqui para a rua, mas o BAEP vai acompanhar muito provavelmente esse movimento dos manifestantes. Por enquanto permanece ali na praça, a manifestação volta à rua, saindo de frente da estação.
Agora os manifestantes voltam às ruas. À rua, na verdade. Eles já estão nas ruas há 2 dias, esse é o segundo dia, mas voltam para a via para continuar manifestando na rua. Enquanto o Baep segue aqui, mais um pouco ali, também aqui, do outro lado também, na traseira da manifestação, não sei se vocês conseguem ver também, e o metrô ali com uma pequena entrada e saída. Essa manifestação um pouco mais tensa do que a anterior, a primeira, vocês podem ver ali também mais uma fileira policial. Muitos enquadros no início dessa manifestação lá na Praça da Sé, inclusive de jornalistas, um jornalista da Ponte e eu, os jornalistas livres, fomos enquadrados bem no início dessa manifestação, além de mais alguns outros fotógrafos, junto com diversos manifestantes. Aqui a gente fica aguardando o segmento da manifestação para ver como que vai acontecer a finalização. É comum nas manifestações, na parte final, quando elas são para dispersar, acontecerem repressões. Eu vou encerrar esse ao vivo agora, volto logo, estou aqui na Praça da República, sigo acompanhando a situação, qualquer coisa eu volto ao vivo. Vocês podem ver que está um clima tenso, mas logo logo eu volto ao vivo. Sigam acompanhando por nossas redes. Até logo.